foi um evento muito digno, muito bonito, onde eu acho que vocês estão a ser unissimamente recebidos, por isso eles merecem uma enorme salva de palmas para todos nós. Mas eu disse, um dia vou ganhar muito dinheiro, porque eu perdi muita gaja quando não tenho um carro em condições. É que eu não tinha 1,30 para me safar. E eu disse, não, que antigamente não havia motéis como hoje, mas tinha que safar no banco de trás da viatura. E chega a casa, toca a campinha, limão, abre a porta ao senhor, boa noite. Como é que se chama o senhor? Rui. Boa noite, Sr. Rui. Eu tenho 1,30 m. Tradição é tradição, para lá queimar um bocado de alcadrão.